Deus, aqui com a introdução de Radzil Darkbrew, The Alchemist. Um herói de força com ataque a curta distância que, com seus poderes de alquimia, o torna um herói extremamente versátil. Sua primeira habilidade, Acid Spray, joga um ácido na área selecionada por 16 segundos. Inimigos que passarem por aquela área levarão dano por segundo e perderão armor. A área de efeito é de 625, no level máximo os inimigos levarão 30 de dano por segundo e perderão 7 de armor. A segunda habilidade, Unstable Concoction, faz com que o Alchemist produza uma mistura para dar um stun e dano na área do alvo selecionado. Quanto mais tempo ele demorar para jogar, mais tempo o inimigo será stunado e maior será o dano. Após 5 segundos de preparo, a mistura alcança seu maior dano e tempo de stun, mas se em 5.5 segundos ela não for jogada, a mistura irá explodir no próprio Alchemist. No level máximo, o dano máximo é de 360 e o maior tempo de stun é de 4 segundos. Grievous Greed faz com que o Alchemist passivamente ganhe mais gold dos inimigos. A cada inimigo morto, ele ganhará um gold normal, mais um bônus extra. Se ele matar outra unidade em 30 segundos, mais bônus será adquirido. Também, ela dá um buff de 5 vezes as runas de Boundary. No level máximo, o bônus base é de 12 e o máximo é 36. O seu ult, Chemical Ray, faz com que o Ogro entre em fúria, aumentando sua velocidade de ataque, movimento e ganhando uma maior regeneração durante 25 segundos. No level máximo, ele reduz o cooldown da velocidade de ataque básico para 1, ganha um bônus de regeneração de HP de 100, um bônus de regeneração de mana de 12 e um bônus de velocidade de movimento de 60. Esse ult pode ser usado com o Scepter de uma maneira diferente. O Alchemist pode, de uma certa maneira, transformar o Scepter em um buff, retirando ele do slot de itens. Essa habilidade pode ser castada em si mesmo, garantindo os stats do Scepter, ou pode ser castada em um aliado, garantindo os stats e qualquer efeito que o Scepter dá para o herói. Tudo isso em forma de um buff permanente. É isso aí, galera. Obrigado por assistirem. O vídeo da esquerda te levará para o Ricky, e o da direita para o Ongen Aberration. Obrigado pelo joinha e pelo favorito. Se você gostou, compartilhe. Como sempre, Deus aqui. E até a próxima.